Vamos falar sobre a arte na Bíblia ou a arte e a Bíblia. E a primeira pergunta que eu queria fazer é o que é arte? Porque se eu pergunto para minha filha, ela vai falar assim: "Oh, pai, é o um motivo de tomar varadas, né?". Pois é, mas a gente leva muito para esse lado. O que é a arte? É uma definição sobre, eu sei que é muito amplo o conceito, mas de repente as pessoas confundem. Pode ter arte na igreja, Pode ter arte, Deus permite que algum que tipo, tipo de, de arte... seja pode ser usada na igreja, né? que, isso, tipo, de arte que tipo de arte o cristão pode se envolver, porque a arte pode abranger um conceito muito grande e uma amplitude muito muito além daquilo que se imagina e tomar cuidado para onde se chega. Pois é, mas eu acho que a sua filha está certa, viu? Fazer arte, né? É, exatamente, que... porque o que ela faz? Em geral, a criança apanhava porque ela pegou os lápis, escreveu na parede, desenhou na parede, porque ela de repente pintou alguma coisa que não deveria. então ela, ela deu fez... uma outra forma, um objeto. Ela pega ele, joga no chão que Quebra ele todo. Né? Então ela tinha uma forma e de é repente é ela deu outra forma. Olha, na verdade, por trás dessa brincadeira aí tem um conceito, tem um conceito de arte, né? A arte é quase tudo aquilo que fazemos. Hoje, você, por exemplo, tem gente que faz a arte cozinhar. Gente que tem a arte, sabe a arte de escrever, tem a habilidade de escrever, é um artista. O outro tem a habilidade para fazer escultura, o outro pintura, o outro para música, o outro tem, é, tem arte para decorar. Ele consegue pegar três, quatro elementos ali e decorar uma sala, coisa que a gente ia jogar fora, ele consegue juntar e fazer uma decoração lindíssima. Mas existe arte em quase tudo. O universo todo é uma arte, o céu, a beleza, tudo é arte. se você for começar a definir a arte, você vai, você vai pirar. Né? Mas aí a gente tem um conceito que é interessante. É, qual que é a função da arte? A arte como expressão, expressão do quê? expressão do eu, expressão dos meus sentimentos, expressão daquilo que eu aprecio. E nesse sentido a gente pega a arte com um sentido mais amplo como artes plásticas, como uma pintura, como uma expressão de música, por exemplo, como que a arte vai caber na igreja nesse sentido? É uma coisa interessante que, ultimamente, a gente não vê algumas expressões artísticas dentro da igreja de Cristo hoje, transmitindo a Cristo, transmitindo a fé cristã. A gente vê muita música, a gente vê a dança que já veio de então, algum tempo né? para cá. Nós vemos expressões como teatro. A gente não vê as pessoas, com artes visuais, ainda existe um certo preconceito com artes visuais, com artes plásticas. Talvez um pouco de arte visual só as decorações, né? Só São as decorações, arte, é, talvez um painel. Um painel, alguma coisa assim. Mas eu acho que tudo é, vai abrindo seus espaços, Sim, eu né? acho que isso tem um pouco a ver com a questão de como que a arte visual foi usada no decorrer da história, qual né, o direcionamento que ela tomou e, e por causa disso o preconceito se criou, principalmente na fé evangélica com relação a isso, né? Que, infelizmente, a gente vê que, por muito tempo, a arte visual ela foi usada mais como uma expressão de idolatria. Né? Então, há esse preconceito por parte da fé evangélica com relação à expressão da, da arte em forma de escultura, visual. Né? E é interessante que, se nós pensarmos como foi formada a nação de Israel após o Êxodo, nós vamos perceber que a primeira coisa que Deus deu como instrução para Moisés. Quando Moisés foi construir o tabernáculo, Deus determinou que algumas pessoas fossem cheias de talento artístico pelo próprio Espírito dele. Está lá em Êxodo, capítulo 31, versículo 3. E nesse texto a gente vê que Deus determinou que Moisés fizesse esculturas, fizesse entalhes, fizesse pinturas, fizesse bordados nas paredes, nas cortinas do tabernáculo, porém com uma função de adoração ao Senhor e com uma expressão não com a função de adoração em si. O objeto artístico não deve ser adorado. Ele deve expressar a adoração de quem o produz. É, e, a, e a arte na, na Bíblia, na igreja, é uma coisa que já vem desde o início. Né? Se você abrir a Bíblia desde Gênesis, você vai encontrar arte. Você vai encontrar Jubal, Gênesis 4, 21. Você já encontra Jubal, que era irmão de Jabal, pai de todos os pastores. Mas ele era o pai de todos aqueles que tocavam harpa. Que, e é engraçado que, é né, engraçado que, pegando esse gancho, que nesse contexto a, a expressão musical bem referida aí, ela não é criada como, ela não dá, o início da música na, na escritura não é como um ato de adoração, mas é como uma ação de rebelião, porque a gente vai ver isso não na família de sete, a gente vai ver isso na família de Caim, né, como uma expressão de rebelião, não como uma expressão de adoração. Mas como assim? Que... Eu não, não, não consegui compreender. Porque a música, no princípio, ela não foi criada como o intuito de adorar a Deus. Né? A gente não vê isso na família de Sete. A família de Sete, que era a linhagem que buscava e adorava o Senhor, né? a gente não vai ver muitas coisas sendo construídas por ele. A cidade, por exemplo, não tem início na família de Sete. Né? A música também não tem início na família de Sete. Ou seja, a linhagem que adorava o Senhor vai ter esse início na, fa... na linhagem de Caim. Que era uma linhagem rebelde, uma linhagem obstinada a Deus. Mas aí talvez seja é, não, também aí, alguma. É porque Deus dotou o homem desses não, talentos. Não, sim. Não, não tô, e, eu não estou dizendo que a, a, dizer, a inspiração para isso vem do próprio homem, mas era usada não na direção de Deus. Mas lá sempre nós temos a música aqui. sempre foi usada para uma coisa e para outra. Não, né? sim, mas eu quero. Para o bem que eu quero dizer, mal, O que sempre. eu quero dizer é o seguinte: o que eu quero dizer, concluindo o meu raciocínio, é que mesmo aquilo que pode ser no início usado como uma forma de rebelião, a gente vai ver lá na frente sendo resgatado por Deus para ser instrumento de adoração, né? Que nem o rock em si, a gente sabe que o rock, a origem do rock não foi ser um instrumento de culto a Deus. Mas a gente vê hoje muitas bandas com esse segmento do rock hoje adorando a Deus, por quê? Porque a inspiração vem de Deus e mesmo aquilo que foi distorcido agora pode ser resgatado, que é o que a gente vê na questão da escultura, né? Quer dizer, uma coisa que foi distorcida ela não precisa ser abolida. Ela pode ser resgatada e ela pode ser usada como expressão de adoração a Deus. É, mas, olha, mas inicialmente todas elas foram criadas por Deus e foram criadas para o bem. E o diabo muitas vezes se aposta dessas coisas através do homem para torná-la uma coisa má, entendeu? A, a música é uma coisa inerente ao ser humano, nasce com o ser humano, é uma capacidade que Deus deu ao homem. Já tinha música no céu antes do homem, vai ter depois do homem. E nós temos essa natureza musical e artística, faz parte Eu de nós. gosto muito do, do Salmo 150, que todo mundo, a maioria, conhece, e diz assim: olha, Aleluia, louvem a Deus no seu templo, louvem o seu poder que se vê no céu. Louvem o Senhor pelas coisas maravilhosas que tem feito, louvem a sua imensa grandeza, louvem a Deus com trombetas, com harpas e liras. Louvem o Senhor com pandeiros e danças, com arpas flautas, louvem a Deus com pratos musicais, louvem bem alto com pratos sonoros, todos os seres vivos. Louvem o Senhor, aleluia. Então a gente percebe que é uma. Primeiro, aqui nesse salmo mostra que tinham os, os artistas, os artífices artif, artif? que produziam esses instrumentos. Então, numa época tão remota, produzir uma harpa, pouco tempo atrás eu vi uma, uma pessoa, uma irmã, tocando harpa. É uma coisa linda, maravilhosa. Pois é, mas a harpa, como a gente mostrou lá no primeiro, Gênesis 4, 21, já é uma coisa dos ancestrais. Se faziam com tripa de carneiro e tudo mais. Daí derivaram todos os instrumentos com corda, até o piano é um instrumento de corda, que teclas que batem com martelo na corda. Mas esse Salmo aqui, Salmo 150, no último versículo ele dá uma revelação para a gente. E depois ele mostrar todos esses instrumentos, louvai com trombeta, com instrumento de saltéria e arpa, ou seja, tem aqui instrumento de percussão, instrumento de cordas, etc. Ele fala: todo ser que respira, louve ao Senhor. E quando nós vamos para o Novo Testamento, para o Novo Testamento lá em João 4, 24, nós encontramos que o Senhor procura adoradores. Que o adorem em espírito e em verdade. E aí nós já temos é, dois, duas, dois conceitos diferentes: um de louvor e outro de adoração. No Antigo Testamento, aqui ele fala que respira. Respira. dá ameba, as flores, as plantas, as coisas, os animais, as pessoas, louvam a Deus. Louvam. Até o Salmo 19 fala: os céus declaram a glória de Deus, ou seja, louva. Tudo louva a Deus. Mas o Senhor procura. Adoradores. Adorador é diferente de louvar. Adorador é diferente daquele que louva. Ou seja, todas as coisas louvam a Deus. Um homem andando louva a Deus. Um homem adorando, louva a Deus. Um homem tocando um instrumento, louva a Deus. Por isso a música criada não só para uh, o louvor a Deus, mas também a música criada como uma expressão de arte para a alegria do homem, para o seu prazer. Para... Por isso ela está presente também no culto. A gente vê nos cultos anteriores a Abraão, anteriores a Moisés, havia nos cultos. Abraão foi tirado de uma terra idólatra, onde se fazia cultos também, utilizando artes plásticas, a escultura, etc. E música também, danças, etc. Então, são coisas bem remotas, desde o início da terra. É.